Olá pessoal, estamos aqui com mais um de nossos vídeos. Ó, isso é mutuca. Estamos aqui com mais um de nossos vídeos e hoje nós iremos fazer a fogueira. Vamos fazer a fogueira aqui, ó. Eu acho que vai dar para passar. É o poste aqui embaixo, mas dá para passar. E é o único lugar que nós podemos fazer, né? Porque ali é grama. Queima a grama. Se ali vai queimar a grama, aí não tem condições, tem que fazer aqui mesmo. Pela altura aqui, ó, mostra aqui. Dá pra passar. Poxa, o sol ainda tá quente, né? Tá meio claro hoje, mas tá quente. Ó. Acho que não chega lá não. Eu tô só tirando esse mato aqui. Pra fazer o lugar dela. Pronto. É o suficiente. Ok. Pronto. Vamos botar isso aqui. Eu vou trazer um chadex, você não acha, né? Não, isso aqui é muita pedra, eu não sei nem se isso vai servir. Vamos lá. Olha lá pessoal, o açude que nós fomos filmar naquele dia e ver os anzóis. Olha como ele tá cheio. Depois eu vou gravar ele bem de perto para vocês verem como é que ele tá. Subiu 1,5 metro ou mais d'água. Tá muito cheio mesmo. Aí a gente agora vai pegar a lenha ali. Na verdade a gente foi buscar ali, lá embaixo naquela placa. Dá pra pegar aí? Deixa eu achar a placa. O calor tá atrapalhando aqui, mas... A gente foi buscar lá embaixo, naquela placa. Veio aquele arrudeio todinho. Lá por baixo, onde está aquela cerca, lá embaixo. Pra subir pra cá. Foi um trabalho tremendo. Aí a gente deixou ela aqui. Deixou ela ali pra facilitar mais. Os pés de coco também. De coco aí, é tudo limpo. Tá tudo bonito. Olha o milho aí, ó. Olha o milho aí, pessoal. Que beleza. Agora, como eu disse, ainda não tá maduro, né? Tá verde ainda. Tudo novinho ainda, mas estão tudo carregado de milho. Olha aí. Aqui dá pra ver as espigas. Deve ter umas no meio aí, boa já, né? Mas a maioria não tá bom ainda. Olha aí a lenha aqui, ó. Ontem eu cortei, os paus que estavam maior, mas foi osso para trazer essa lenha lá de baixo. Também, se depender de mim, essa vai ser a última fogueira, viu? Porque para buscar lá embaixo tem condições não. Tá querendo chover já, né? Na verdade já tá chovendo. Não está querendo chover, tá chovendo. É uma nuvenzinha aqui, ó, passando. E assim, é gravando e vão ajudando também. Nós já demos início aqui, ó. Já batemos esses ferros. Demos início aqui. Tá pra lá. Esse aqui eu vou até prestar dele depois. Boa. Aqui não tem segredo, qualquer um faz uma fogueira, né? Tem gente que só bota 2 paus, um de um lado e um de outro. Em cima passa o arame. Eu passei aqui porque esse ficou mole.
Aí eu botei o arame em cima para ele sustentar quando for botando a lenha. Mas bota os 2 paus lá, né? E o resto vai atravessando. Não tem segredo nenhum. Ele bem que ficou maior, mas não tem nada não. É assim mesmo. Por ali. Essas brechas a gente vai botando esses pedaços. Vai enchendo aqui, ó. Vai enchendo assim, ó. Aí. E aí vai ficando igual. Então, justamente esses pedaços aqui que ficou menor. Já deu a mesma altura. Agora vai botando as iguais. Aqui, ó. Pesado, hein? Aí, vou misturar esses gravetos. Eu vou botar no meio e o resto eu boto em cima. Agora para carregar essa madeira foi outro, né? Vendo ela aqui nem parece que a gente fez nada, né? Então. Agora passou, só pra subir aquela ladeirinha dela de baixo ali. Dá o que? Dá uns meio quilômetro lá daqui de cima até lá embaixo. Dá quase 1 quilômetro, né? Porque a gente arrodeou, né? Arrodeia. Isso tudinho pra sair ali lá embaixo ainda. Carregando peso, só subindo ladeira. Que não tem um plano. Um planinho que ainda tem é dali até ali embaixo. Que dali pra cima só é. Aqui, ó. Pronto, agora eu vou botar um pouco desses gravetos. Deixa eu separar aqui alguns. Vou começar a colocar esses gravetos. Separar. E vai ficar em cima. Opa. Aqui. Isso. Olha lá um enfeite lá. A gente vai dar uma arrumadinha. Vamos aqui. Ele queimou. Essa armadeira estava toda sem queimar, mas quando estava aquela seca pesada, tocaram fogo no capim por ali e acabou queimando a madeira. Ok, pessoal, estamos finalizando aqui, ó. A fogueira. Pronto. Olha aí. Acumulava mais lenha, mas tá bom, aí já deu. Não vou carregar mais lenha não, que... Não tem que aguentar. Não, tem condições não. A gente não tratou não. Agora aqui você pode tocar fogo nela de 2 formas, ou por baixo ou aqui em cima. Você tem uns gravetos, vai aqui, né? Aqui, ó.
Tá uns gravetos, um arbusto, um negócio, uns palitos secos, palha seca. E toca fogo aqui pra ela ir queimando devagar. Porque queima embaixo, o fogo sobe muito rápido, ela queima mais rápido ainda. E o medo que faz é pegar na fiação aqui, né? Nos fios. Aí queimando aqui em cima, o fogo vai queimando devagar. Ele vai queimando de cima para baixo. Quando é de baixo para cima é mais rápido, que ela no instante vai esquentando todo e vai queimando rapidinho. Mas assim tá bom, né? Pronto, pessoal. Isso aí foi mais um de nossos vídeos, fazendo aqui a fogueira de São João. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, se inscreve no canal, dá aquele like e compartilha, tá ok? Muito obrigado e fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.